fraternidade branca, os raios sagrados de Deus, quinto raio verde. Dê uma chance à paz. Shoa, Mestre Larion e Mestra Palas Athena. Arcanjo Rafael e Mãe Maria. Elohim Visto e Cristal. Templo da Verdade no plano etérico sobre a ilha de Creta, na Grécia. Atributos. Quinto raio é o raio verde da verdade, que dissolve a ilusão do ego e da matéria e revela a realidade do Cristo e a precisão da lei, da cura, da ciência, do suprimento e abundância divina. As pessoas que desejam ampliar seu poder de concentração e conhecer a verdade, seja sobre si mesmos ou as situações que os envolvem, recebem um poderoso auxílio invocando o quinto raio. Todas as emanações de vida materialistas, que não acreditam na vida espiritual, os agnósticos e os céticos devem ser recomendados à proteção do Mestre Larion, pois com sua ajuda poderão alcançar a exata compreensão da verdade. No reino humano, ele inspira os cientistas, os médicos, os psicólogos e os que se dedicam à pesquisa em benefício de seus semelhantes. Pessoas sob sua influência são concentradas, têm amor à verdade, vão fundo nas questões, utilizam sua inteligência para as realizações concretas e interessam-se pela cura, têm uma mente analítica e lógica. Indivíduos pouco evoluídos manifestam essa influência na forma de ceticismo, intransigência, apego a ideias, teimosia e julgamento preconceituoso. Sua missão é levar a verdade, em épocas remotas, antes de o continente Atlântida submergir totalmente nas águas do atual Oceano Atlântico. Muitos sacerdotes e sacerdotisas da Ordem Branca foram incumbidos da tarefa de levar para outros países os elevados ensinamentos da sabedoria divina. Um desses conhecimentos resguardados foi a verdade. O Mestre Larion, naquela época, ainda não era ascensionado, mas encontrava-se no grupo de iniciados, ao qual foi confiada a chama da verdade. O grupo escolhido navegou em direção a este local onde se encontram a península e as ilhas gregas. Em festiva cerimônia, com respeitosa e profunda devoção, desembarcou na atual ilha de Creta, naquele tempo, ainda unida ao continente. O fogo sagrado é constantemente irradiado daquele foco para a Terra, insuflando e expandindo a verdade nos pensamentos e sentimentos das criaturas. O amado guardião desta chama, Mestre Larion, na época da missão do Mestre Jesus, foi apóstolo Paulo de Tarso. Seu retiro é na oitava etérica acima de Creta, Grécia. No seu retiro, Hilarion nos ensina o dom da cura. Em suas encarnações como Paulo, veio aprender dolorosamente o mal que uma pessoa pode causar a outra quando tomado por indignação, e embora convencida de estar procedendo com justiça, baseada apenas em testemunhos e argumentos que podem ser falsos. Por este motivo, ele jurou, após a sua ascensão, proteger toda pessoa que é vítima de falso julgamento. Como sabeis, Paulo de Tarso perseguiu os antigos cristãos e mais tarde, converteu-se ao cristianismo e santificou-se, sendo conhecido como São Paulo. Todas as emanações de vida materialista que não acreditam em vida espiritual, os agnósticos, os céticos devem ser recomendados à sua proteção, pois com a sua ajuda poderão alcançar a exata compreensão da verdade. O raio da precipitação. O quinto raio é também o raio da precipitação. Faz as coisas acontecerem no plano físico, usando para isso a tecnologia e a ciência. É o raio que usa a música como harmonia das esferas interiores e o som para manifestar a criação. É a ciência da palavra falada. Este raio nos traz não somente cura, mas também precipitação, completude, integridade e materialidade. A fim de se obter mestria no quinto raio, é necessário o equilíbrio do poder, da sabedoria e do amor nos primeiros três raios e na luz branca do quarto raio da mãe.
Portanto, para se tornar um cientista, um músico ou um curador de fato, devem alcançar esse equilíbrio. A fraternidade do Templo da Verdade é chamada de presença protetora dos filhos da Terra. Todos aqueles que nutrem o desejo de empregar sua inteligência na descoberta da verdade de qualquer questão, a fim de promover a iluminação de seu semelhante, tornam-se usuários da chama da verdade. Estende sua ajuda àqueles que se esforçam abnegadamente na área da medicina, médicos, enfermeiros, irmãos de caridade e pesquisadores que procuram descobrir a cura dos males que afligem a humanidade. Palas Atena, a guardiã do Templo da Verdade, é a chama gêmea de Aeolo, o Espírito Santo Cósmico. Em épocas passadas, quando os deuses andavam na Terra e conviviam com os humanos, Palas Atena mantinha a disciplina, a supervisão e determina preparativo para o despertar da consciência daqueles seres que foram escolhidos para serem os arautos, os porta-vozes dos deuses. Assim como eram as virgens, as vestais do oráculo de Delfos. A poderosíssima mãe deus Vesta foi, em épocas remotíssimas, a deusa da verdade. Ela tinha a honra deste cargo. Também conhecida como, deusa da verdade Atena Palas Atene. Serviço para a vida, Palas Atene é um dos senhores de karma que serve às evoluções da Terra. Traz a consciência da verdade de Deus para a Terra. Qualidade. Verdade em referências históricas e literárias. A memória da deusa conhecida aos gregos como Palas Atena era possivelmente o resultado de encontros antigos com a hierarquia espiritual dos ascensos e os seres cósmicos. A sua mitologia tinha descido dos dias mais velhos e recordações escuras das primeiras três idades douradas da Terra. Mestre Hilarion diz, ó, amados filhos do amor, vós sois o poder do amor curativo que enlaça e aperfeiçoa todos os planos e reinos. Vós sois o amor que dissolve as imperfeições humanas e estabelece a perfeição do Pai. Ó, amados filhos, vós sois a chama verde que penetra nos veículos e harmoniza os chakras, elevando as vibrações. Vós sois o amor verde que resplandece a luz divina e abre as trevas que circundam vosso planeta. Vós sois a chama verde que penetra em vossos corpos e desperta em consciência a verdade divina. Vós sois sacerdotes da cura. Vós sois o poder do Espírito Santo. Vós sois a elevação da Terra em amor. Vós sois, junto a nós, cavaleiros de Maitreya. Eu sou Hilarion, o viajante das estrelas decreta que toda a humanidade possa viver bons dias, cheio de amor, paz, luz e harmonia. Que a luz esteja presente em todos os corações, nos conduzindo ao despertar da consciência para o trabalho do Cristo. Que a humanidade possa viver na luz, com a luz e para a luz. Que assim seja. Fiquem na luz. Amigos e irmãos, eu quero agradecer a todos por visitar a página Viajante das Estrelas. O conteúdo, são mensagens dos mestres do universo para o despertar da consciência e a construção de um mundo melhor. Peço o favor de compartilhar esta página, assim estarão participando da construção de um mundo melhor. Não se esqueçam de clicar no sininho para saberem cada postagem desta página assim que for publicada. Luz, muita luz. Namastê.